Olha, vai o Bahia. Mugni, Matheus Bahia para a área, Quinteiros, corta de cabeça para fora da grande área, ela volta no Matheus Bahia, corte segundo, primeiro, meteu bola para Daniel, na esquerda, mais uma vez do Matheus Bahia, vem Bahia, Matheus, cruzamento, opa! Festa, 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 festa! Juan Quintero contra é do esquadrão, uma empatado jogo. Metralhador é o seguinte, quando é contra, meu amigo, calibre 2 contrário. O cara vai pegar a metralhadora, vai virar para a própria testa e vai puxar o gatilho. Regaça aí! Juan Quintero contra do Bahia, empatado o jogo, Marinho Júnior. Jogada do lado esquerdo, Matheus Bahia, tem gente que pega no pé, deve sentir saudade de Vitor Boleta da vida, ou sei lá. Cruzamento, a zaga cortou, a bola voltou para ele, ele dominou, fez o drible e deu no Daniel. Daniel, sem querer, Jotinha, virou pra Matheus Bahia e falou o quê? É, rapaz. Se Goulart faz contra de um lado, Quinteiro devolve do outro. Tá com gracinha, como diz o próprio Quinteiro. Matheus Bahia cruzou e Juan Quintero de pé direito. Pum! Pum! Empata o jogo Bahia aqui na Arena Fonte Nova, para delírio da massa azul, vermelho e branco, para a alegria da Tamires Marinho, para a alegria da Sandra Marinho. Alô, Bruno Gonçalves, tá doido, doido com o Bahia hoje aqui na Fonte Nova. 1-0 Bahia, engana bem com o sabor de melhor para você. Vinho do Macedo, por o sabor da uva Bordeaux, vibra, chacoalha. Explode a massa tricolor em sábado na Bahia, no Brasil, no mundo, Salão! Anote o tempo do gol de empate do esquadrão na Ponte!